Tá lotado pra assistir, hein? E aí, meu PCzinho, tá. Mira, joga solto, faz o que tu quiser. Parceiro, eu tenho o melhor do mundo aqui no meu time, o Eltim. Ô, D3, o D3. Ô, Eltim. Oi. Fica só entre nós, tu bugou o rede neles. Eltim. Buguei não, foi no umbigo dele, eu falei pra ele já. Fica só entre nós. Eu nunca vi o Tupac. Fica só entre nós, 80 mil pessoas. Ei, alô, tu. Fudeu. Ô, mano. Ele quer. Ele quer chorar. Só entre nós, 40 mil pessoas assistindo ele. Não, 80 dois. Mil, filho. Pra minha live, tropa, que tá na live de tudo. Não, vem não, vai não, vai não. Vem pra mim aqui, ó. Só já tô invadindo aqui. Valeu, rapaziada, que tá vindo pelo Turzinho. É nóis, tropa. Vem. Tô bugado aí, pô. Zenagiano! Um tiro ali, um tiro. O cara entrou, mano. O cara é louco, mano. Foi mal, tropa. Na minha frente. Vem cá, aqui tá um cara. Beleza, meu filho. Mas se eu relogar, filho, vou. Caralho. Finalizou, Eltim. Finalizei mesmo. Tem alguém dando retorno aí, mano. Quem mesmo? Quem deitou? Tuzinho tá na lixeira, na esquerda aí, Zenac. Tem aqui na minha frente, na casa. Marca comigo, Breni. Zenac comigo. Vai pegar você de lado, Paki. Zenac comigo. Ele me deu capa, mano! Olha esse cara jogando, esse cara é muito bom, mano, meu Deus. Pronto. Faca esquerda, faca esquerda. Esses cinco dedos aí é brabo, filho. Porra. Ah, ruxou em mim. 5 milhões de dedos, filho. Matou, Eltim. Matou, Eltim. Só peito. Melhor do mundo, melhor do mundo. É, o Tim com seu 94%. Tá ligado. De capa. Ô, Bobita. Cadê o faca? Cadê o faca? Aqui, casa aqui da frente. Cobre ali. Tá banheiro. Que isso? Essa voz de fundo, cara. Ah, é da Cal, acho. Eita, merda. Eu achei que ele tava aqui o banheiro. É isso, relaxa. O psicológico dele já tá fraco. Ah, qual foi o Pita? Para que boa! Aí, alguém tem desert? Desert? Raul tá na calma? Tô, opa. Vai jogar de desert? Tem desert, Breninho? Não gravei, tá valendo, não. Valeu. Ô, oh, Bito, meu desert! O quê? Que não peguei nada, não? Pegou sim, cara. Peguei nada, não, cara. Tá maluco? Tu pegou a desert, cara. Valeu, Gi, pelos coraçãozinhos, tamo junto. E aí, o Bita? Eu não peguei, tá lá. Tá de marolo, Bita. Meu tem Deus. Tem cara comigo. Oxi, tô falando que eu não peguei. Tem cara aqui na pilastra. Se o Bita é foda. Vai na pilastra, Fábio. Tá porra, não peguei não, já tava com a minha dele, mó tempão. Ô, Bita. Tá só com... Falei que tu pegou. Pegou a dele, mano. Na direita. Uhum. Eu tinha que ir na direita. É, eu tinha com seus 98% de capa. Tá ligado, né? Quero ver o faixa. Não subi na casa não, hein? Lembrando, hein? Quem subir na casa tá desclassificado, já tá... É, já tá eliminado da madrugada. Tem dois aqui atrás da casa. Não entra na casa não, viu? Miséria já tá de 12, filho. Não entra na casa, já sabe, né? Vocês estão de 12, vocês perderam, cara. Comprou 12, só 12. Não tem capa, não tem gel. Não tem capa, não tem gel, não tem nada, filho. Tô de capa pra 3, filhão. Edinho, tu tá tirando de urso, Pertinho? Não, tô trocando tiro aqui com o cara aqui, ó. Só pra DPI 600 daqui. Caralho. Foi mal, buguei um cara aí, ó. Ah, buguei? Eu não. Bugou não. Moleque, ó. É, minha troca. Vem, mano. Quem tem gelo aí, troca? Eu. Aí, Henrique. Dá pé aqui, vem, Breno. Não, dá pé, Breno. Só agacha aqui. Aí, fez a boa. Só que tá aqui na minha frente. Quero que eu. Dei capa. Rajão. Carai. Mano, vai salvar tuzinho lá atrás. Tá salvando. Tô ligado. Tá tomando do Bito ao lado. Olha lá, já travou. Puxa aí. Comidão! Mano, de novo esse... Olha esse... Ô, meu fucão, de novo!
facção é muito nerd, vai tomar. Ele bugou o Pix em mim de novo. Não, cara. Ele levantou, ele. Eu morri atrás da parede, ô Fak, pra mim. Hoje eu não vou bugar pixel, não. Hoje eu vou jogar. É que é ruim, tio Jusp. Então, pular a janela pra tirar. Chamou pro 4v4, tá preparado, cria? Tá, tá preparado, aqui só tem leão. Mentira, tem uns gatinhos, mas. Opa! Farpas e mais farpas. Jogou no ar, jogou no ar. Farpas e mais farpas. O cara em cima da parada aí, hein, viado. E eu, Tim, qual foi? Toma, ó, um passou pra debaixo da escada, um passou. Cozinho foi direitona lá. Tá, eu não posso ficar aqui, não. Se pode ficar aqui, em cima da plataforma. Eu tenho do árvore, esse passo, só vive na árvore. Aí acho que pode, ó. Aqui pode, tá de marola. Pode não, pode sim, não. Aí pode. É, então aí pode, peraí. Aí pode, aí pode. Então ele aí não pode, se for assim. Aí então ele não pode também. Já falou que ele não pode em cima das paradas, pô. Mas não, em cima disso pode, aqui, ali ó. Ali pode. É, em cima do público não pode. Geral sabe da regra, mano. Não é tanto isso? De maluco, eu vou banir logo. É isso aí. Gostei, pô. Não sabia que podia ir, não, filho. Aonde? Tá ali atrás, ali, mano. Eu ficava. Jordan, eu fico à direita, cara. Cima aí, tem. Não quer direita, esquerda, não, pô? Tá na base, cara. Na plataforma da. No bagulho da base do El Team, pô. Ah, bota fé. Tá aqui em cima, que podia subir, não. Tem um na direita aqui também. Não, tá quebrando. Tô vindo aqui. Quebra, Brenin. Bora, Brenin. Ele já pulou, já. Mano, esse cara tá me marcando, mano. Cara, Zenak é hack, velho. Caralho, boa, tu barulho ele. Puxa. Caramba. Puxa, Brenin. Brenin dá 12. Pô, você perdeu X1 por... Brenin dá 12. Boa, meu time. Boa, meu time. Meu Deus. 30 dá 12, bichinho, escolhe a B4. Famoso Matarrino. Matarrino. Eu tô cheio de medo. Aí dá um capa aí, outro. Entendi, foi a nada. Calma aí. Ah, eu consigo comprar, acho. Peguei. Boa, obrigado. Valeu, tamo junto. Presente, Rapaziada, queria que eu passe o dia aí, ó. Manda a coquinha, tamo junto, é nóis. Tamo junto, é nóis. Trevinha. Caralho. Cozinha lá, pronto. O Zinho já ganhou 4 mil gemas, velho. Tá maluco. E aí, tem gazela aí, tu? É o Zenak, mano. Ele é muito bom. Não! Oh, tá lagado. Ele tava lagado, ele. Tá lagado. Novo. Tá mesmo? E aí, Fak, vai fazer roubada, Fak? Bora. Ruxa em mim, eu acho. Corta, tu. Ruxa em mim, ruxa de mim. Pega daí, Fak. Abre direito aí. Vamos puxar aqui, tropa. Vem. Bora passar aqui, tropa. Aqui, um. Puxa ele meio, mano. Dois comigo, vai. Bora, tropa. Olha, mano. Só morro assim. Tem dois aqui, ó. Pega a costa pra mim. Ah, já bem na hora. Dá nem pra ver o Zenak. Mano, não dá pra ver esse cara. Ele é muito bom. Dei capa no... Tá os dois miados, Rick. Os dois não. Nenhum, cara. Não dá. Mano, não dá pra ver ele, mano. Caralho, meu irmão. Mano, que isso, velho. Não, não quero mais jogar, não. Zenak é muito bom. Pelo pé, mano. Pelo pé. Coisa boa. O negócio tá bom. Não, mas eu tranquei. Eita, olha o Chuck aí, arregaçando. Tamo junto, Chuck. Valeu pelo coraçãozinho aí. Ai, não dá, não. Zenak é muito bom, cara. Bom, ele ainda trabalha isso. Caralho, mano, os caras é pedreiro, fi. Fica até o cara aparecer, eu nem sabia. E ainda atravessa o gel, uma miséria. Desgraça, mano, vou nem adiar. Papo só. Ei, Fak, vai ficar bugando o Pix aí, Fak, qual foi a tua? Caralho, o cara passou aí. Vem, fi. Tá solo aqui, ó, solo. Tô contigo. Tem outro. Essa porra tá defeita, três. Ah, lá na esquerda, tem outro na esquerda. Aqui é sim, parceiro. Acho que é o Fak ali, ó, na esquerda. É o Fak, é o último. Já pega. Vem capa. É isso. Vem cá pro direita não, hein? Bom, nem de ar, pra falar o que deve. Olha o dano do turf. Maluco.
Eita, miséria. De novo, né? Tem outra conta não, rapaziada. Tô telando, mano. Caralho, é verdade. Duas vezes já deu isso aí. Não, em mim não. Foi em mim não. Foi em mim não. Vem, tropa. Aí, Turzinho. Caralho. Tem 51 aqui. Eita, o Bida tá ruxadão, pivete. Bora. Os caras tá aqui, ó. Ah, o lag, filho, que dá? Tá de baú, baú. Um tiro, tropa. Os caras aqui tudo perdido. Não. Só segura, mano. Aqui. Derrubei dois. Vem, vindo. Vai lá. Um tiro aqui, só dá um tiro. Boa. Pinadeira, mano. Tá aberto. Vai, tá salvando os três. Boa, mano. Deixa eu curar, Rick. Eu levanto 60. Curou agora. Tem um aqui que o gel tá um tiro, mano. Ó, tem abertura no gel aí, ó. Saiu um. Rick dá 12. Mano, eu tô no grupo. Segura, você fala. Comigo. Ajuda. Mano, Turzinho destruiu nessa partida, mano. Destruiu. Não, tá não, Tum, tá aí não. Caramba, tá como que ele ganhou ainda isso daí, viado? Porra. Tomei com o gel. Tu tirou outro. Ai, mano. Amassei, mano. Pra mim com essa defesa 600, mano. Nem consegui girar a tela, filho. Ah, mano, amassei, mano. Vem comigo. Deus, cara. O cara passou naquela brechinha ali, ô Bita. Eu vi. E aí, mano? Não, mas sim, perdi ainda. Bagulho é de quem mais nerd? Ruxa não, Bito. O Bito, ele acha que ele é Deus. Ele quer um X4, ele. Foi o Breno que caiu. Eu não sabia que eu tomava tiro. Mas tu que roxo, puxa junto contigo. Tá no meio. Bito é foda, ele só ruxa sozinho. Vou até telar ele agora, o Bito. Tô te telando, Bito. Quero ver. O cara tá na minha direita aqui, que eu acho, viado, atrás da caixa. Tuts, quero ver. Será que eu vi coisa? É o quê, Bito? Tá vendo coisa. Abre aí, Henrique. Você vai pegar um Costa. Eu acho. Passa a visão aí. O cara aqui na esquerda, que já vinha aqui na esquerda. Tem não? Eu não. Zenac tá vendo miragem. Foi não, eu escutei o Rick puxando. Rick e Zenac na esquerda. Ô, Tim, tô te marcando já, é o Tim. Tô ligado. É aquele príncipe do Nerd ali, ó. O Nerd tá ali, ó. Eu vi ele passando, ele tá na caixa ali, ó. Tem dois aqui na esquerda. Não jogo, doido. Raul tá tilt. Vai lá, tá tudo com tu, cara. Puxa lá. Raul tá tilt, Raul tá. Não caiu! Não caiu! Bora, time. Cadê o último? Tá aqui, ó. Já dei milhões. Aqui é onde? Não desisto dessa 12. Mano, essa 12 aqui eu só dou peito, né? Dei um tiro nele. Ele vai me finalizar. Ele acha que vai fazer clipada. Ele acha que vai fazer clipada. Morre nunca, filho. Toma essa dose do cão aqui. Alguém pegou minha deserto. Pô, não peguei nada não. Essa aqui eu já tinha comprado. Tô sem gelo. Eu peguei 12. Não, o Brenin tá trem bala hoje, Brenin. Sabe que o bagulho passa tiro ali e fica em pé, Fátima. Tô telando tu, Zenac. Qual foi? Já tirei. Já tirei. Caralho, que gelo é isso? Laranja lá, vamos pra laranja. É hoje, tropa. Pra nós. O Fagner no gel, Raju. Não tem visão. Salve, Fagner. Tamo junto. Ele tá na nossa base já. Turzinho com sua 12. Tá de marola esse preto de mira aí, ó. Bota o pau no pau. Ele tá de marola, ele. Mas é o próximo já? Acho que eu peguei o Pix aqui, hein? Acho que nós é o próximo já. Peguei meu olho. 43-1. E aí, Zenac, para de ser bom, cara. Estreifando? Ele prendeu com quem? Fala aí, Zenac. É ele mesmo. Cara aí, Rick, na tua direita, Rick. Fak Galpão, ruxa aí, Fak Galpão, ruxa aí. Tô de lag. Fak Galpão, filho. Aqui. Calma, Zenac.
Calma, ele tá solo ali na laranja. Ele vai ter que sair. Baixo. Fala que galpão eu tenho aqui no container aqui, mano. Eita, eu ia rushar nele, só que tá de 12, né? Fak indo aí, fak indo aí. Mas tem um dando cover. Dei 45 no fak. Caralho, quebrar meu gelo tudo, é? Beleza. Raul. Ah. Raul aqui no meio. Tela só é o time malvadeza. Tela só é o time malvadeza. É, como é que... Olha aí, eu tô olhando pro lado. Eu tinha o atacante do cara. Vem, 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 rápido do mundo. Pera aí. Macro. Ah, tá aqui, já, Breninho. Já, Breninho, coça. Já, pescoço, já, pescoço. Não, tem um gelo mais, não. Bem-vindo. Deu faca. Deu outro. Deu tiro de dois, O último tá funcionando. Deu tiro de dois no branco. Caralho, não grudou, não. Agora, caralho. Não. Porra, tô perdendo. Aí, mano, quatro, vocês deixaram quatro. Salvar o Zenac, mano. Negativo, perdeu trocação. Tô pesado, é nós agora, né? Ah, não, grudou. Péssimo, mano. É nós agora, pro aí, na moral. Ô, a vantagem é nossa, mano. A vantagem é nossa aqui. Boa, mano. Era mesmo. O time tá aí. Era pra ter dois garotos prodígio aí, um já consagrado, que é o Sheik. Tá começando agora aí, passo a passo, que é o Greg. Monstro. Então, aham, tô ligado. Não cai não, não cai não. Escolhi o Greg pelo vídeo que ele mandou no grupo hoje de Amazonas de Deserto. Vamos ver, né? É. Ser feliz. Não pode cair, cara. Fideira, meu coração é teu, Jeff. Meu coração é teu. Se eu tivesse aí, eu ia te escolher. Jeff. Qual foi, Jeff? Tá de fora, pivete? Jeff só monta a máquina pra jogar até as 5, filho. Tô pedra, mano. Tô puto. Isso, Fak. Nós ficamos te dando, Fak. Tô ruim, mano. Fazer Raul, tu quem tá com a mesma roupa que o Fak, então? Viu com a mesma roupa que o Fak, mano? Tem não. Tem não. Certeza? Tem, pô. Ninguém sai do time pra entrar no time do Jeff, não. Tô avisando logo. Jeff só monta a máquina. CDD, tem que chamar pra uma CDD. Mano, tem que 3 desse aí, mano. 3 desse aí é massa, meu filho. Eu matei. Não. O Bita, me dá uma 12, Bita. Me dá uma 12. Aquela boa. Parabéns, não jogou. Tem um aqui, desce na escada, Rick. Tá bugando. Trapa do Rick alta pra eu vou ficar em cima. Dá bala. Avenger, Jeff. E aí, Breninho? Qual foi, Pelzada? Tá aqui embaixo. É o que, Pelzada? Deu meio on. Ah, meu amigo, mano. Ah, vem que barulhada. Caralho, Eltim, pode botar duas séries já. Caralho, menor. Então hoje não é teu dia, Eltim. Claro que é meu dia. Precisando, já era. Mano, na moral, mano, mil cu. Decisão vai sempre dentro do primeiro. Daqui a mais. Mano, vai sempre dentro do primeiro. You stole my heart of gold after my silver soul.